Roblox, tem mais um item grátis no Roblox, porque como vocês sabem, item grátis e promo code é no canal da Bloxicami. Gente, o Marte me sequestrou aqui no Adopt. Gente, a gente tava no jogo, o Marte não sabe que a gente tá gravando. Ele só tá rodando com o barco dele pra lá e pra cá, mas ok, pra né, gente? Pra frente e pra trás, vai ficar tonta. Vai ficar tonto. Beijo, Marte. Beijo, Marte. Bom, gente, a gente vai mostrar um novo item grátis e como conseguir ele, então let's bora, Bloxicami. Let's bora, vamos pra página do Roblox. Isso. Bom, Bloxicami, vem aqui na página inicial do Roblox, clica em loja de avatar. Você vai pesquisar aqui Pumpkin Patch, assim, ó. Tá vendo? Daí você vai vir aqui, você vai em acessórios. Você vai colocar... Não, acho que a gente foi ali, é destaques. Ah, a gente foi aqui, ó, destaques. Daí você fica pesquisa... Em destaques mesmo, porque eu fico em destaques mesmo, Cami. É, ficou em destaques. Você vai em relevância, relevância, menor ou maior. Esse item aqui, clica, gente... Clica, Cami. Clica nele. Olha isso, ele é grátis. Gente, pra fazer skin de Halloween, eu acho que é super legal. Clica aqui em obter, obter agora. Vamos ver como ficou? Vamos ver como ficou? Vou clicar aqui em experimentar. Ai, deve ser muito fofo, achei gente. Achei muito fofo. Ai, de olho. Ele é de olho. Meu Deus, ficou muito legal. Tá parecendo com aquele do bonequinho do Era do Gelo? Parece. E com essa skin, eu até achei que combinou um pouco, é, gente. É, vamos ficar com ela? Vamos. Ai, eu amei. Então, Blox, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E foi isso. Beijo. Tchau, Blox. Beijinhos da Cami. Beijocas da Mila. Se inscreve no canal pra sempre ter promo code aqui pra vocês. Isso mesmo. Tchau.